não justifica a taxa de juro que o Banco Central tem. E, pelo contrário, o Banco Central está fazendo um movimento agora, o Campos Neto, que é o presidente, junto com o mercado, para fazer especulação para parar de baixar a taxa de juros, que eles estavam começando a baixar pouquinho, mas ainda é uma taxa de dois dígitos, é uma taxa disparada maior do mundo. Mas por que que o povo brasileiro tem que pagar essa conta? É criminoso, esse cara é um criminoso. E isso torna tudo mais caro, crédito mais caro, aí não tem investimento, não tem geração de emprego, muito ruim. E ele foi nomeado por Bolsonaro, né? Nós não conseguimos tirar porque eles fizeram esse projeto de lei de política independente do Banco Central, mas se essa investigação do Ministério Público, do Tribunal de Contas, mostrar que ele tá com a intenção realmente de especular, e é o que vai acontecer, ele tá. E eu acho que vai mostrar exatamente isso, ele tem que sair antes.